Salve galera, hoje eu tô aqui pra um vídeo, tipo, tá vendo Score Hero? A gente parou nessa fase aqui, ó. Fase 13, que eu joguei até a 12, só que daí do nada se conectou a Google Play no meu celular. E daí eu tava na fase 100, já vai, e daí já foi tudo lá pra cima, mas mesmo assim não vai interferir em nada, vamos continuar aqui. Então vai, vamos aqui pra na fase 3 aqui, continuar. Eu sei que nós já vai ter virada, mas não importa. Pera aí, eu já volto. Aí voltei, tinha acontecido um negócio e voltei. Vamos tocar a bola pra cá. Rolar a bola pra cá. Pedido, mas vamos. Opa, não tava. Foi, fim. Vamos pra fase 14. Sem chances para ele. Treinador extra para os jogadores. Então parece que esse jogo aqui a gente foi pra ganhar, né? Então 1-0 pra eles. Deixa eu jogar bem curta pra ele vir. Temos que chamar o time, meu. Que golaço. O treinador não pode reclamar do comprometimento. Então quer dizer que nós estamos jogando. Foi mal aí, galera, por ter tantas fases lá. Agora vocês não vão poder ver eu trocando de time, coisa. Mas um dia a gente chega nas fases altas lá. É que tipo, sei lá, conectou com a Google Play do nada. Eu fui como visitante, né? Quando eu fui começar a gravar, né? Conectou pra Google Play sem eu fazer nada e já chegou aqui nessas fases. Eu não queria, mas não vou desinstalar de novo e fazer tudo de novo. Eita, goleiro, fia da pega. Como eu já falei no vídeo anterior, as partidas não vai ser por. Como é que eu vou dizer? Por partida, vamos dizer, eu vou jogar 5 cada vídeo, não. Vou jogar assim por um tempinho. Por isso que às vezes eu fico fazendo isso aqui, ó, pra ver os minutos que eu tô calculando. Pra não ficar um vídeo comprido e chato, e pra não ficar um vídeo curto sem graça. Ou pra ficar um vídeo médio e bosta, então. Vamos tocar, a gente tem que tocar. A melhor coisa que faz no time é o toque de bola. Bola de cruzamento, vai na cabeça, na cabeça. Sai daí, carequinha. Tá. Eita, comercial do gramento. Sem chances de errar. Ó, então nós não pode perder, não pode perder. Toquei pro meu herói. No cantinho, ai, gol! Vai de cabeça. Aí eu odeio quando começa de trás, é ruim chamar o time pra bola. Mete um cruzamento, um lançamento, na verdade. Ele vai indo, vai indo, vai. Não vai parar de correr. Agora tem que ser pro meu herói. Chutar pro lado de cima é gol. Tocou pra cá. Pra cá. Pra cá. Pra cá. Ai, ai. Isso é livre. Livre, leve, solto é gol. Livre, leve, solto é gol. Vamos pra fase 17. Reforço de confiança. Então vamos lá, parece que chegou um jogador aí melhor que eu, né? Mas. Tô de buenas. Lá atrás é meu jogador. Deixou o marcador comendo poeira. Tocou pro meião. Vai bater no cantinho. Meu Deus, mas eu tô mal fazendo estrela aqui. Agora vamos pra fase 18. Olha, eu mal. Perco o coração, eu era viciado nesse jogo aqui. Jogadores otimistas. Aí eu odeio quando começa atrás, cara. É uma desgraça mesmo. Olha os toquezinhos do moleque. E agora ferrou. Tá impedido. Eu acho. Ele tava ainda.
Nossa senhora, isso aqui é sincronia num time. Meu Deus, 2x1. Saiu um jogador. Oxe, mano, eu toquei mal de buenas pro meu super hero. Por isso que eu não gosto, tipo. Já fiz uma jogada mal bonita lá, acertei o ângulo de bot, meu time, né? Aí, ó. Tabela de cabeça, ó. Ó só. Já aparecia. Eu jogando pés já. Ah, eu esqueci que tem que bater no outro canto. Não. Vocês vão pedir. Como é que sabe quando bate o canto? Eu vou. Quando eu tá na área, eu vou ensinar. Pera aí, deixa eu chegar na área. Não! Pô, agora eu não consigo fazer mais nada, tá ligado? Quando começa daqui, eu fico. Fico louco. Ó só, meu. Até meu herói já se embolotou. Ó, por exemplo, ele tá com a perna pra cá, ó. Eu não vou chutar reto, porque a bola vai mal. Vou chutar pra cá, ó. Tu viu? Eu era viciante esse jogo ainda, só. Dominou. Certinho, botou pra área. De cabeça. Vai sair o gol. É golo. Acho que eu vou jogar. Que partida. Dia 18. Meu Deus, é repetir de partida. Foi mal, galera. Não, esse aqui já foi. A 19. Chega de empate. Agora o time ficou brabo. Aqui é bodybuilder, porra. Tocar lá pro meião. Eu odeio essas fases. Botou pra correr. Tocou pro meio. Ninguém tá abrindo, tá todo mundo marcado. Não, assim eu não gosto. Eu nem vou virar a tela, vamos tocar pra cá. Agora um lançamentinho. Ô, coisa boa. Vai ser agora. Vai botar no contrapé. Meu jogador vai fazer de calcanhar. Oh, louco, né?